jogar jogos brasileiros. Chega. Pedro, Pib e Zequinha chegam ao castelo e vão até o porteiro decifrar a senha do dia. Lá dentro, Zequinha afasta-se para se divertir brincando com as invenções do castelo. Com sede, ele vai até a cozinha e lá encontra uma jarra com suco de uva. Sem pensar duas vezes, Zequinha enche o copo com o suco e o bebe. Mas o suco era uma poção do Dr. Vitor que fez voltar a ser bebê. Com a choradeira, Nino aparece imaginando o que aconteceu. Parte para a briga. Para reverter o efeito da poção, você deve encontrar os 4 ingredientes necessários para... Caraca, velho, você é um Pedro Olifício. Você deve me seguir reto até não poder mais, então seu lado na luz piscará. Lift-craft-seu, a porta se abriu. Ótimo, recolheu. Os controles são perfeitos. Frustrado. Férias frustradas. Férias frustradas do Pica-Pau. Os controles são uma beleza. Ela vai tomar no meio do... Geraldinho! Jogos de Verão 2. Pô, é California Games. Mônica no castelo do dragão. Eu sou a Mônica. Mônica, sua missão é super perigosa. Sou a única que pode derrotar o Capitão Feio e seus terríveis aliados. Se fracassar, você será transformada num monstro poluído. Durante sua missão, receberá a ajuda de muitos amigos. Boa sorte. Por que você bate na porta onde tem um chefão, sua burra? Você tem que chegar desprevenido. Sai daqui. Não, eu só sou burro. Sai daqui. Vamos, judeus, crianças, que tem... Ô,
Hoje eu vou doar sangue, ajudar os pobres e os necessitados. Promoção especial Master System 3 Compact por 6 vezes por 499.900 ou 1.699.000 à vista. Grátis uma camiseta, uma caneta, um adesivo, valido até 26/12/1900 e sei lá quanto. A aventura continua. Chegou o Sonic the Hedgehog 2 para Master, Mega e Game Gear. Rodrigo e Mati Leonardo. Mati Leonardo. Olha esses gráficos de Roblox. Sapo Chulé, o mestre do Kung Fu. Isso é apenas uma máquina por nossa esperança. Ah, meu Deus, o Kuririn me matou.